Ei, Tchuma! Meu nome é Raíssa Azevedo, sou compositora de trilhas orquestrais. Bem-vindos ao meu canal e nesse vídeo falaremos sobre cinco equipamentos necessários para montar seu home studio. Então, vem comigo! Bom, Tchuma, o primeiro equipamento que você deve ter, e o mais importante, é um computador. Escolher um bom computador, sendo PC ou notebook, é muito importante porque você vai ter ciência de qual software usar, quais plugins você pode instalar no seu computador, quantas pistas você pode criar e quais trabalhos você vai fazer. Eu uso um PC, porém há produtores que usam Mac. O Mac é muito mais caro, porém, segundo os produtores que usam, ele é mais fácil. É mais plug and play, tipo você pluga algo nele, ele já lê o aparelho. Já o PC, você vai ter muito mais performance em cima do investimento que você vai fazer. E mais para frente você pode trocar as peças do seu PC de acordo com a sua necessidade e também de acordo com as limitações do computador. Uma coisa importante frisar, se você quiser usar o programa Logic, ele roda apenas em Mac. Agora, se você quiser usar o programa FL Studio, ele roda apenas em PC. É importante atentar para a questão do processador, memória e HD ou SSD. Eu uso o i5 2400 segunda geração. E meu computador tem 16 GB de memória e um SSD e um HD de 1 TB. Eu sugiro você adquirir um SSD porque o processamento é mais rápido. Bom, o segundo equipamento fundamental é uma interface de áudio. Ela serve como uma placa de som externa e faz a gestão do áudio de entrada e de saída do computador. Com alta qualidade, baixa latência, usando entradas dedicadas para instrumentos e microfones. Ela monitora o áudio a partir do software de áudio que você esteja usando. O que vai definir quanto você vai precisar gastar, né? São quantos canais você vai precisar gravar ao mesmo tempo. Nada te impede de usar uma interface com um canal só. Você grava um canal, depois outro, etc. Agora, se você quiser gravar com 8 canais ao mesmo tempo, tipo uma banda ao vivo, você vai precisar de uma interface de 8 canais ou mais. Agora, o terceiro equipamento fundamental é um fone de referência, de monitoramento. É algo assim muito, muito importante porque ele vai te dar a referência da gravação e também para mixar e masterizar uma música. Você precisa dele para verificar se o som está ok, se sua mixagem e master estão equilibradas, se o som está com uma equalização ok, se não tem exagero de frequência ou sobras de frequência, etc. Tipo, se a música está balanceada. O que te permite fazer um trabalho mais preciso utilizando esse fone de referência. Se você adquirir um qualquer e ou assim desbalanceado, você vai fazer um trabalho de mixagem achando que está tudo bem, está tudo ok. Mas quando passar o som para outro aparelho para testar, vai estar aquela coisa desbalanceada, aquela coisa totalmente desequilibrada, vai ficar um chute. Então, é algo que vale a pena investir um pouco mais, porque você vai precisar dessa precisão que esse fone te dá. Eu falo isso por experiência própria, ok? Bom, antes de falar dos próximos equipamentos, eu te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho para ficar por dentro das próximas novidades que vem por aí. Falando agora do quarto equipamento, nós vamos falar agora do microfone. O microfone serve para você gravar algum instrumento ou voz. Às vezes você deseja também criar um conteúdo assim como eu estou fazendo aqui. Aí então você vai precisar ter esse microfone, é algo fundamental. Há os microfones condensadores e os dinâmicos. Os condensadores têm uma captação muito mais sensível e definida, devido à forma como ele funciona. O
pois possuem uma captação mais precisa e geralmente são utilizados justamente em estúdios, tanto para gravação de voz quanto para instrumento. Já os dinâmicos são mais simples, resistentes e até certo ponto mais versáteis, porque eles funcionam quase como de uma forma inversa a um alto-falante. Eles são geralmente utilizados ao vivo, tanto na microfonação da guitarra, quanto na microfonação de bateria, na voz e em várias outras aplicações. No caso de home studio, eu recomendo você utilizar o condensador para começar, ok? O quinto equipamento é um controlador MIDI. O controlador MIDI é um teclado de tamanhos variados que pode ter ou não volumes e pads, que servem para fazer beats, as batidas, né? Para tocar bateria ou para fazer beats de música eletrônica, por exemplo. Ele serve para controlar instrumentos virtuais, os ritmos, durações deles, etc. Dá para você usar apenas o mouse. Só que dependendo do tipo de trabalho que você vai fazer, eu recomendo a aquisição desse equipamento porque vai te dar uma precisão maior, um dinamismo maior. E para quem toca guitarra e baixo, por exemplo, tem a opção do controlador MIDI guitarra. Eu falo dele porque às vezes quem toca esses instrumentos pode ou não ter dificuldade em usar as teclas do controlador MIDI comum. Então, para vocês que tocam esses instrumentos, tem essa opção. Espero que tenham gostado desse vídeo, tio. Deixem nos comentários aí o que vocês acharam, se vocês pretendem montar um home studio em breve ou é planejamento futuro. Vou deixar o link também do pre-save do meu EP Medieval Tales, para vocês reservarem o EP, né, no dia do lançamento, que é amanhã, inclusive. E também vou deixar esses vídeos aqui como sugestão para vocês assistirem. Nesse aqui, eu falo sobre o tema principal do filme Pantera Negra. E nesse aqui, eu falo do processo de composição do EP Medieval Tales. No mais, tenham um excelente final de semana. Se cuidem, cuidem dos seus. Fiquem com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo.